jogos do Brasil, ele faz questão de estar no coração da torcida. A primeira fileira de arquibancadas sofre, vibra e arregala o olho, como se não pudesse perder um instante sequer do momento que está vivendo. Tom Camargo Henke é brasileiro, mas sabe poucas palavras em português. By a poor woman called Aducina Camargo. Minha mãe era muito pobre e tinha mais 5 filhos. Ela teve que me dar para adoção. Eu tive sorte porque saí das ruas do Rio de Janeiro para ter esta vida aqui na Dinamarca. Aqui ele estudou em boas escolas, fez grandes amigos dinamarqueses e hoje tem uma ótima qualidade de vida. Mas não foi fácil crescer num país predominantemente de brancos como a Dinamarca. Eu sempre fui o único garoto negro de toda a cidade. Nunca houve racismo, mas eu sempre fui diferente e sempre tive que explicar porque eu era do jeito que eu era. Não era que as pessoas não gostavam de mim, é que, na verdade, eu nunca fui um dinamarquês. Encontrar a família brasileira se tornou a sua obsessão. Era difícil. Porque quando cresci, não havia muita informação sobre o Brasil na Dinamarca. A gente viu a seleção de futebol, os jogadores, mas só. Mas meus pais sempre me falaram que eu tinha que ter orgulho de ser brasileiro. Eu sempre tive sonhos sobre a minha família e como eles eram, e o que eles pensavam de mim. Então, eu sempre pensei neles. Só que apesar desse desejo, ele só conseguiu encontrá-los há apenas 10 anos. O Tom se inscreveu num programa de TV famoso na Dinamarca que procura familiares de crianças adotadas por dinamarqueses. A produção do programa foi para o Rio de Janeiro, onde o Tom nasceu. Um artigo sobre ele foi escrito no jornal O Globo. E ao ler a matéria, uma antiga amiga da mãe entrou em contato e disse que a família estava em São Mateus, no Espírito Santo. Pronto, depois de 35 anos, o Tom conheceu a sua família brasileira. A mãe dele já havia morrido, mas nem antes ou depois da descoberta restou qualquer tipo de mágoa nessa história. Este deve ter sido o mais puro exemplo de amor, o melhor amor de todos. Pensar em abrir mão do seu filho para que ele tenha uma vida melhor é porque você deve mesmo amar essa criança. Coube aos 5 irmãos recebê-lo como se ele nunca tivesse partido. Quando eu vim para Rio, foi como se eu estivesse em casa. Eu sempre fui o diferente na Dinamarca. Mas quando fui para o Rio, eu era mais um. E falava, você é brasileiro? Por que não fala português? Torcer por qualquer seleção do Brasil sempre foi a forma do Tom se conectar com o seu país. Mas até este Mundial, ele nunca havia sentado em uma arquibancada para apoiar um time brasileiro. O destino trouxe as meninas do handball justamente para Colli, cidade do Tom e dos jogos da seleção na primeira fase. Quando eu escutei que elas iriam jogar aqui, eu pensei, qual era a chance das atuais campeões mundiais jogarem na minha cidade? Falei para os meus filhos, nós vamos assistir a todos os jogos. O Tom tem 2 filhos dinamarqueses, o Vitor, de 17 anos, e a Ana, de apenas 11. E ela deixa essa história ainda mais interessante. A Ana quer ser jogadora de handebol. Alta, forte, canhota, ela chama a atenção de todos em Kolding, que é a capital do handebol na Dinamarca. Mas já deixou claro para o clube e para a família. Quero jogar pela seleção brasileira, que ao lado do pai está aprendendo a amar. As jogadoras não estão sozinhas. Nós vamos com elas até as finais, para que possamos conquistar o título mundial. A vida, a distância e os anos separaram o Tom do Brasil. Mas agora, o esporte está ajudando a recuperar o tempo perdido.